próximo episódio de Ghost Hunters. Uma antiga destilaria habitada pelo fantasma do dono. E um bar onde foi cometido um assassinato. São os alvos das novas investigações. Ghost Hunters, últimos episódios, próxima terça, às 10 da noite, só no Sci-Fi. Imagine mais. Veja os novos episódios de Ghost Hunters no site www.scifibrasil.com.